Aí eu sou o Quiló, representando Flologia, Paz Filmes, tamo junto, Batalha da PR. Pô! Uou! E o dente do tubarão que te mata é o mesmo que ele te abre o um sorriso entre os anzóis da sociedade opaca. É fora do cardume que eu me mantenho vivo. Se for mesmo um teste, uma certeza eu tenho de que nesse mesmo teste vários mano ramelou. Eu tô navegando com a força que eu tenho, usando skate de holandês voador, observando o ritmo do rio, guiado por estrelas do espaço, sem preencher vazio com fuzil, nem mergulhar em amores rasos. O gigante levantou e essa é a maldade que induz, porque quando ele se ergue, ele sempre tampa a nossa luz, da sombra à luz, advir, da cinza à brasa de jorrar. Armas ao alto irão reluzir e o sangue coroa irão reinar. Tem os mano que quando as mina passa, eles assedida um assovio. Se põe no seu lugar, seu vacilão, dá um bom dia, indica um livro. Respeito é lei, respeito MC, que batalha não é rolezinho, canetão não é pichação e arte não é desenhar coraçãozinho. Flologia é um salve pra leste, sistema ir abaixo é o objetivo. Flologia é um salve pra leste, sistema ir abaixo é o objetivo, pô.